Olha ele aí. Rapaz, foi pra festa ontem? Fui não. Não foi não. Rapaz, foi até bom tu não ir, velho. Se tu vê a briga que teve ontem, velho. Foi mesmo, Parou a véi. festa, parou, tô te falando. Só Vixe. eu bati em 5. Bati em 5, foi. Eu peguei um também que pra soltar deu trabalho. Tu sozinho? Ó, bati em 5, fi. Eu peguei um que pra soltar deu trabalho. O povo implorou pra eu soltar. Eu soltei, né? Claro que eu nem ia bater mais no cara, né, velho? Deu até pena, velho. Ó, tô te falando. Foi até bom tu não ir, porque se tu fosse, tu ia ter que se envolver na briga também. Não teve nada contigo, não? Oxi, não teve nada, não. Oxi, esse é o barril, fi. É, mas eu tô vendo aqui que tá com o braço engessado, tá com o beijo Não. torto aí, o olho bem inchado, chegar a tá preto. Foi o que isso aí? Não, aqui. Na hora que terminou a briga, Ah. eu mutei na moto e vim pra casa. Aí eu escorreguei e caí, velho. I love